bebê. Mamãe volta já. Thank you.
Olá. Você gosta de criança? É o que eu mais gosto nessa vida. Quem é aquela menininha de vestido lilás que está brincando ali? Ah, é minha filha. Sua filha? Como é o nome dela? Aparecida. Ela é muito linda. Mas me dá um trabalho. É mesmo? Eu gostaria de encontrar alguém que ficasse de olho nela. Se a senhora quiser, eu posso. E até mesmo porque eu estou precisando de uma pessoa para varrer, lavar, passar, cozinhar. Que bom! Eu sei fazer tudo isso. Legal. Fui com sua cara. Foi? Vamos entrando? Com licença, tá? Começar logo agora.